O atendente tinha perguntado se a gente tinha feito reserva, mas a gente não fez, tá? E olha como que tá cheio. Ainda bem que tinha mesa ainda disponível. Olha. Aí o atendente nos leva até a mesa. Ele aproveita para acender a churrasqueira já. Pessoal, nós estamos aqui numa churrascaria japonesa e estamos comemorando o aniversário do Teruo, então eu vou estar mostrando um pouquinho para vocês aqui como que é uma churrascaria aqui no Japão. Olha, como vocês podem ver, a churrasqueira fica bem no centro da mesa, tá bom? E, ai gente, o Teruo sempre dá o tablet pra mim fazer o pedido, porque ele tem medo de errar. Então sempre sou eu que acabo fazendo os pedidos aqui. Aqui todos os pedidos são feitos no tablet, tá bom? Aí tem uns temperos aqui. É, tem esse soço aqui, é um molho muito gostoso. Que é pra comer com a carne. Você coloca esse soço num pratinho e mergulha a carne e come. É muito gostoso. Só vou mostrar pra vocês, ó. É, na verdade, tem três tipos de opções que você pode escolher. Que é o coço, se eu não me engano. Esse que foi o que a gente escolheu, a gente pagou um valor, né? Por pessoa, tá bom? Pra comer à vontade. Por 90 minutos, né, amor? Então, por 90 minutos nós podemos comer à vontade, ó. Falta 47 minutos. Aí tem tipo um plano aqui que você, das carnes que você quer, e você escolhe qual plano você quer consumir, qual plano que você quer pagar, né? Tem o das carnes mais caras, eu acho que o nosso é o normal que nós escolhemos aqui. E aí, ó, você... Aqui tem as carnes, ó, mas você já escolhe qual que você quer. Essa aqui creio que seja de frango, torini. Ó, aí tem batatas. Gente, tem muita coisa, é muita coisa. E tudo isso, sim, à vontade, né? Ó, esse aqui já é pra criança, esse cardápio. Aí esse aqui já é o dos quimute, aquela acelga em conserva. Essa aqui é uma delícia, ó, também tem com pepino. Ó, eu vou pedir esse do pepino aqui, ó. Esse aqui é da acelga. Pepino. Saladas. Ó, as carnes. Vem até com ovo, tá vendo? Creio eu que seja pra você. Não sei, gente. Agora eu tô. Eu tô tentando imaginar porque que é esse ovo, né? Com certeza eles devem jogar na carne, sei lá. Harami. O que é harami, será? Eu não sei. Gente, tem muita opção de carne, mas é muita opção mesmo. Ó, esse aqui já são as temperadas ardidas. Eu sei que esse candi aqui é de ardido, só isso que eu sei. Horumon. Por que seria horumon? Gente, pra vocês verem, eu moro aqui no Japão, mas eu não entendo muita coisa ainda. Olha, gente, tem até com cogumelos aqui. Esse aqui é legal que você só pega essa bandejinha, joga ali e ele meio que cozinha, sabe? Muito gostoso. Muita coisa, ó, tem até sorvete, entendeu? Você pode pedir. Aqui as sobremesas, ó. Sorvetes, bolo. Esse aqui parece uma batata doce. Esse aqui são os molhos, temperos. É muita variedade, tá bom? Eu vou deixar aqui o valor que nós que deu assim o total por pessoa. E separadinho também eu vou deixar, tá? Porque minha sogra foi um valor, meu filho foi outro, né? Que ele é estudante, a minha sogra é idosa, então são valores diferentes. E dois adultos, né? No caso, eu e Teru. Pegando fogo. Tá pegando fogo, bicho. Thank you.
chegou aqui, ó. O quimote de pepino. E o de acelga. Olha isso, é bem ardido. E vamos comer, vamos comer. Cadê a carne, amor? Olha quem está de aniversário. Parabéns. Quantos anos você está fazendo? 25. 25, galera. 25 mais 15. Quanto que dá? 40 anos, gente. Meu marido está fazendo, vocês acreditam? 40 anos. É dito, hein? Tá ficando velhinho, gente, meu marido. Quando eu conheci ele, ele tinha 29. Esse aqui não é? Pessoal, ó, eu gosto muito dessa saladinha aqui, ó. Tem alface, bacon e um pouquinho de parmesão. Pessoal, olha esse refrigerante. É, aqui se chama Meirão Soda. É um refrigerante de melão. É muito gostoso. Ó. E pelo que eu sei, assim, só tem aqui no Japão esse refrigerante. Delícia. É o preferido do Lucas. Tá, filho, seu refrigerante. Nossa, vou pegar um pepino ardido aqui, pessoal. Ardido, ardido. O garçom veio trocar a grelha da churrasqueira, colocou uma nova, porque aquela que a gente estava usando já tinha bastante pedacinho de carne grudado, sabe? Aí tava meio que pegando um pouquinho de fogo ali, aí trocamos. Gente, eu amo esse camarão, tá nessa bandejinha. Essa manteiga derrete, fica uma delícia. Olha a carne.
Ó, gente, o bolinho que o Lucas pediu, ó. Só chantilly. Tá feio. Aí, eu e o Teru, nós pedimos uma bebida aqui, é Desert Mango. Olha, tem uma manguinha. Será que é gostoso? Gostosa? Tem, é o quê? É manga com leite. A manga com leite? Eita, pessoal, mas manga com leite não mata, gente? Não é aquele negócio de manga com leite que a pessoa, eu quando era criança, pelo menos, minha mãe falava que se eu comesse manga e tomasse leite, eu poderia morrer. Gostoso. Nossa, eu nunca provei algo assim, hein? Não dá pra explicar, né, o que é, né? É manga com mousse. Tá escrito lá. Gente, não sei explicar pra vocês. Eu nunca tinha sentido esse gosto. Assim. Falta 10 minutos. A gente tem 10 minutos. Pessoal, me julguem, mas eu vou jogar o meu sorvetinho aqui dentro desse refrigerante. Eu gosto muito. Gente, vocês gostam de vaca preta? No meu estado se fala vaca preta, coca com sorvete. Agora esse aqui é... Esse aqui já não é vaca preta, né? É vaca verde, ó. E partir. Tá muito bom, hein? Sem palavras. Ó, pessoal, esse aqui, ó, é o valor que o Lucas pagou, tá? Por ele ser estudante, R$1.749. Esse que é o valor da minha sogra, ó, acima de 60 anos. Esse é o plano que eu e Teru nós escolhemos. Ó, duas. Ó, esse aqui também é os valores do plano da bebida que nós pegamos, tá? É, esse aqui, 3 pessoas, tá? Tá? Esse aqui é o valor por pessoa. Esse aqui é o valor que o Lucas, que é o valor que o Lucas pagou. Pra beber à vontade aqui. Gente, é muito gostoso, tá? O preço compensa, tá? O preço compensa. Assim, vocês podem achar que é um valor um pouco alto, mas... Olha, eu falando com a boca cheia. Vocês podem achar que o valor é um pouco alto, mas... No salário que nós ganhamos aqui, não é um absurdo, entendeu? Não chega a ser um absurdo. Explica assim pra mim, hora que faltar um pra acabar o tempo, você pode pedir o que você quiser. Aí a hora que você só pode... É, na verdade, os 90 minutos, eles são pra você pedir, né? Fazer os pedidos. Caso, vamos supor, tá faltando aí 5 minutos, a gente geralmente pede sorvete, pede um monte de coisa, né? Aí o tempo acabou, mas a gente pode continuar aqui comendo. Só não pode pedir mais. Na real, é isso. A barriga tá cheia, explodindo. Dá um tchauzinho, filho, pro pessoal. É. O que tem que falar pro pessoal? Se gostou desse vídeo aí, deixa o like aí. E se inscreva no canal. Canal. E mande um parabéns pro... Mande um parabéns. Pro papai. Pro papai. Hoje é aniversário dele.
Aniversário do Telmo! Na verdade, não é hoje, né? Já foi, mas estamos comemorando hoje. Pessoal, é isso. Se você gostou do vídeo, na verdade, eu tentei gravar um vídeo bem rapidinho, porque a gente decidiu de última hora vir aqui e comer, tá bom? E só pra mostrar pra vocês mesmo como que é a churrasqueira daqui, vocês têm curiosidade, né? E é isso, pessoal. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, já deixa seu like, curte aí, se inscreva no canal se você não é inscrito. E deixa aqui nos comentários o que você achou desse vídeo, que eu vou estar lendo todos. Valeu, pessoal. Tchau!